Pois a vida é como a chuva, e nela eu vi fé, nela eu vi, né? E eu sozinho sem nada vim pela chaminé. Entre demônios e querubins, a escolha certa traça a meta pelo que espero no fim. Sem reset, só desert, nos promete pra mentir. Eu já não consigo dormir, só meu pensamento é como entregador. E eu tipo Edward, sem start, com fé de arte em seguir. Tentando abraçar sem ferir, mas tudo que tenho são muitos tesouros. Aí eu vou pro bar pra me chapar e esquecer essa treta. Garçom, atrás de sempre, uma folha, uma caneta. Desculpe, eu sou careta, na guerra tem leis. Eu parti com meu boné e com a certeza de um talvez. Só espero que o rap entenda que é pelo amor, é pela cor e pela escola sem merenda. Eu só espero que o rap entenda que eu não me vendo nesse game, mas espero que isso venda. Só espero que o rap entenda que eu tô sendo underground quando eu penso na minha renda. Eu só espero que o rap entenda. Quer saber? Na verdade eu nem espero que entenda. Problemas na vida todos têm, certo? Eu também tenho, mas não vou perder o meu tempo apontando o seu, hein? Então pense bem nas merdas que cê fala e lembre que nessa vida ninguém é melhor do que ninguém, hein? E dessa vez não vim causar polêmica, eu vim falar o que eu tenho pra falar e sei que tu vai ouvir. E eu não tenho culpa de só falar a verdade. E foda-se se a carapuça te servir. Eu já nem me vim só pra poder te falar que chega onde eu cheguei, a fase difícil é se manter aqui. Pros que falam de união e fogem na hora de se unir, muito boa sorte na sua vida e torça pra que você nunca precise de mim. Mas se tu precisar eu estarei aqui. Se for preciso eu quebro até meu ego pra poder te ajudar. Só não esqueça que o mundo dá voltas, isso é nessas voltas que quem tá em pé pode cair, quem tá caído pode se levantar. E aí coroa, você pode falar o que você quiser, você não faz ideia do quanto eu tô me matando. E disse que eu vou morrer de fome atrás do meu sonho, e se for pra morrer eu vou morrer tentando, e eu não vou voltar atrás. É desse jeito, e se eu te devo desculpas, você me deve o respeito. E eu aceito não ser perfeito, sendo que eu me esforço pra caraca pra fazer isso direito. Eu quero viver disso, bancar minha casa, minha família, conseguir viver meu sonho e minha vida ao mesmo tempo. E fazer show pra caramba e fazer questão de distribuir ingresso pra todos que duvidaram do meu talento. E eu sou o que eu quero ser, ousado, humilde, fala mal de mim é pedir pra arrumar treta. Eu nunca soube o que eu queria ser, agora que eu sei, tu falou que eu vou quebrar a cara, mas primeiro eu te quebro na letra. Eu sou a doença sem vacina, apenas mais um novo fruto da árvore divina. Eu devia esse assunto desviar, mas não, se meus versos dão trabalho. Adão, se for pra diminuir, partir de mim não ir, com a vida caindo e sem paraquedas para as quedas, mataram um leão por dia. Aqui não é bem assim, enfrento sempre um Golias ao lado, nem conto pedras. Me lanço, a meta é acertar com precisão, irmão. A verdade é que errar não é opção. Somos estrelas e eles são poeira estelar, e hoje é dia de faxina na nossa constelação. Eu sou a tal geração futura, nós somos a tal geração futura. Se tá achando grande essa altura, imagina quando alcançarmos 50 anos de mais cultura. avançado que seus netos tiver, tu evite o toque, teme ter limite. Se é pra mim tem, então que me troque. Estou na linha de frente, saí da linha de corte, sem expectativa de vida, sobrou perspectiva de morte. Eu tô atrasado pra tá adiantado, eu foco no futuro, mas sonho em voltar ao passado. Só te digo que nem tudo é só ter sorte, que é visto por ser sem luz, sonho roubar os holofotes. Só ela tem o meu cortejo, é meu ensejo, sigo sem olhar pra trás. Problemas demais é o que eu vejo, mas ainda sinto o gosto do seu beijo, dizendo vai, vai. Vou passar um café pois tô com sono, essa madruga a esperança veio me fazer promessa. De novo, maldita ilusora, dizem que é a última que morre, hoje eu vou atrás dela. Chover, se te perder, chorar, ganhar, sorrir, tentar cair, se eu sucumbir, me levantar, deixa eu tentar por mim. Ser bom, falar pra denegrir, me faz amar pra me iludir. Se meu cantar te atingir e te mudar, eu consegui. Somos quem canta a nova história e quem faz parte dela. Somos pro rap, a luz do sol entrando na janela. Somos o amor que fez pintar várias faixas amarelas. Eu sou o rap que mantém viva a favela, e esses rappers formam-se em rap performance. Rappers informam-se que esses menor tô assim, porque cês rimam assim e já tá bem facinho disso tudo acabar. Agora, brota lá em São Gonçalo, pergunta o moleque quem foi que botou o som nas batalhas pra fazer valer, pra fazer crescer na sua casa de rap. Não troque rimas por ouro, hip hop na escambo, e deixa o rap na minha mão, vira arma na mão de Rambo, seus merda.